Olha esse Jeep, Tietchan! Ah, o cara é muito sabonete! Ratinho fugindo! Cuidado, Tietchan, que ele tá indo atrás de você! Ele tá indo atrás de você, Tietchan, ele vai te atropelar! Putz! Filha da puta! Vai, vai, Tietchan, vai! Arrebenta com ele! Vai! Vai! Bora! Você explodiu ele! Toma, trouxa! Muito bom! Que é punk, rapaz! Vai, vai, vai! Te bag, te bag, te bag, te bag! Vai! Bora! Matei os dois, Tietchan, os dois! Só com tiro de visada. Ah, Tietchan caiu! Tietchan, cuidado que tá atirando em você! Cuidado, cuidado! Nossa. Puta, mataram você! Nossa, ó, pega eles lá no morro, vovô! No morro? Pera aí, tô atirando em mim, é comigo mesmo! Lá, comigo mesmo! Chupa que é de uva, cuzão! Pera aí que eu vou te reviver! Vai, seu trouxa! Pronto, deu! Tá na próxima, mano! Ó, o cara desceu. Toma, trouxa. Quem vai explodir esse tanque? Ai, errei o tiro. Aê, lindo! Tá no filme! Ainda vou salvar esse cara aqui. Isso. Tá no filme. Lindo, velho. Ele vem pra cima de mim e meti uma C4 nele. Para aqui pra sair no filme. Para aqui pra sair no filme. Pronto. Bom, vamos ficar aqui ou vamos lá pra ação? É, ó, eco caindo. Vamos pra eco. Tá me ouvindo? Tô. Pra eco? Tá. Isso. Que bosta, meu irmão. MW na cabeça. Opa, olha aqui, Tietchan. Vamos sair pra pegar ele. Ah, ele foi muito rápido. Pegou eu. Fica aí, eu tentar nascer aí. Se é que você não estoura ele antes, né? É, eu não porque consegui. Ele é mais fácil estourar. Não consegui porque ele pegou a metralhadora. A .50. Vou nascer na... Olha ele aqui, ó a vingança, ó. Já dei uma. Ó, outra, Tietchan. Ah, trouxa! Vai pro filme esse, vamos zoar ele. Cadê o corpo dele? Vem. Vem, Tietchan, vem. Zoa. Bate. Machadinha. Vem, Tietchan, machadinha no corpo. Trouxa.